Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Eu me chamo Bruno e hoje o tema será de crisântemos. E para começar, pessoal, vou utilizar aqui para sombrear o amarelo limão, amarelo ouro, rosa escuro, o rosa, o azul hortênsia e o azul caribe também, pessoal. Lembrando, link do com guia de cores na descrição do vídeo, pessoal. Então, com o pincel pituar, pessoal, venho aqui, ó, passo num paninho. E venho fazendo aqui, ó. Vamos mesclar, pessoal, e misturar bastante aqui, ó, em determinadas áreas. Então, aqui eu vou colocar um pouquinho de amarelo limão. Olha, pessoal, fica bem clarinho, bem suave. Já aproveito, vou colocar um pouquinho aqui desse lado também, ó. Agora, pessoal, lavei o pincel e venho com o azul hortênsia, pessoal. Escolho outra área. Aqui, ó, por exemplo, que eu não passei. Vou puxar até um pouquinho mais aqui, pessoal. Nessa partezinha aqui também, pessoal. E vamos escolher também as demais áreas, pessoal, que vamos passar aqui, ó. Lavei o pincel novamente, pessoal, e agora eu venho com o rosa, pessoal. E vamos passar aqui nas demais áreas. Lembrando que eu não vou passar, pessoal, nessa partezinha aqui de fora. Somente aqui, ó, onde estão nossas flores, tá bom? E vai ficar desta forma, pessoal, bem suave. Se você quiser um trabalho mais delicado, pode deixar assim, pessoal. Agora eu venho com o pincel de número 8. Venho fazendo um sombreamento novamente, pessoal. E agora eu venho aqui, ó. Mais detalhadamente nesses pontinhos, ó. Movimentos circulares. Agora, pessoal, irei sombrear com rosa escuro. Lembrando, pessoal, para cada passo desse, a gente lava o pincel, tá bom? Então, lavei o pincel aqui, ó, e vou utilizar o rosa escuro aqui, ó.
E agora, pessoal, faremos o mesmo com o azul Caribe. Passo um pouquinho aqui, ó, bem rente mesmo. E agora, pessoal, iremos pintar as folhas. Para as folhas, pessoal, vou utilizar verde grama, verde pântano e também o verde soft, o azul soft, pessoal, desculpa. Então vamos lá. Vou começar aqui utilizando com o pincel de número 8, pessoal. Já venho preenchendo aqui a nossa folhinha. Não se preocupem que a pontinha depois a gente corrige com o pincel se for necessário. Pincelzinho zero, pessoal. Puxo aqui e já vou dividir a nossa folhinha, pessoal. Desta forma, eu divido. Feito isso, preencho aqui desse lado também. Agora, pessoal, venho aqui com o azul soft. Vou utilizar só um pouquinho aqui do outro lado também, ó, só para a gente colocar aqui nas nossas folhinhas, ó. Agora, pessoal, venho aqui, ó, com o verde pântano, lavei o pincel. Passar um pouquinho aqui, ó, em algumas áreas. Pouquinho de verde pântano, corrijo aqui, ó. Perdão, verde grama. Só venho corrigindo aqui onde não pegou direitinho, ó. E também com o pincelzinho zero, pessoal, venho e faço essa correção aqui, ó. E vai ficar desta forma, pessoal, a nossa folha.
A próxima, pessoal, farei da mesma forma. Já inicio aqui com o nosso verde grama. Vou dividir aqui, ó, nossa folhinha. E vou preencher o restante aqui com o verde grama. Feito isso, pessoal, agora eu venho com o verde soft. Perdão, azul soft. Tô errando toda hora, pessoal. Agora vem aqui, ó. Venho com azul soft. Uso um pouquinho aqui, pessoal, ó, também. E vou usar um pouquinho aqui também. Lavei o pincel, pessoal, e venho aqui, ó, com o verde pântano. Daqui eu venho, ó, puxando. Vou utilizar um pouquinho aqui também, ó. Vou colocar um pouquinho aqui também, pessoal, e vou corrigir a pontinha aqui, ó, com o verde grama também. Vou até puxar aqui um pouquinho, ó. Volto com o pincel de número 8, pessoal, e só ajusto aqui, ó, os tons, ó. E vai ficar desta forma, pessoal, as nossas folhas. E assim também farei as demais. E vai ficar desta forma, pessoal. Agora vamos pintar os crisântemos. Ou melhor, pessoal, já vamos aproveitar e fazer essa partezinha aqui da nossa flor, ó. Vamos utilizar aqui para fazer o formato do coração o verde grama, pessoal. Vamos preencher completamente. Vou usar agora, pessoal, o verde pântano. Passo aqui, ó, nas laterazinhas, ó, nas pontinhas, perdão. Ó, e vamos só puxar um pouquinho. Vou passar um pouquinho aqui também, tiro o excesso e venho aqui, ó. Misturando, faço aqui também, ó. Venho aqui com azul soft, passo um pouquinho aqui, vou centralizar um pouquinho aqui também, ó.
E agora sim, pessoal, vamos pintar os crisântemos. Vou começar, pessoal, utilizando o azul hortênsia e vou preencher aqui completamente. Como é uma área maior, pessoal, estou utilizando o pincel de número 12. Feito isso, pessoal, agora vou utilizar o azul Caribe. Passo aqui principalmente nessa partezinha aqui de cima, ó. Vou passar aqui embaixo também. A gente vem aqui, ó, circulando o nosso risco, pessoal, ó. Puxo aqui em direção às nossas folhinhas. Ou melhor, as nossas pétalas, pessoal. Agora, pessoal, irei utilizar um pouco de azul cobalto. Venho, ó, com batidinhas dessa forma, ó, também. E vou usar um pouquinho aqui embaixo, pessoal. Agora, pessoal, com o pincel de número 8 também, vou utilizar aqui o azul soft, pessoal. Então, venho aqui, ó, puxo. Coloco um pouquinho na pontinha do pincel, pessoal, e venho aqui, ó. Vou adicionar alguns aqui, ó, também. Puxo aqui, pessoal, ó, em direção aqui ao centro. Preencho aqui, ó, e vamos puxando.
Venho aqui, ó, intercalando, pessoal. E vamos acrescentando aqui dos outros lados, ó. Não precisa se preocupar, que depois nós vamos voltar para dar o acabamento, pessoal. Então, preencho aqui, ó. Vou acrescentando mais, ó. Vamos aqui, ó, nas que estão fora também, pessoal. E depois, pessoal, vamos voltar para aí sim dar o acabamento, tá bom? Que eu vou retocar depois com um pouquinho de branco também. Então, inicialmente fica desse jeito o nosso crisântemo, pessoal.
Agora, pessoal, esse eu vou pintar completamente com rosa. Também estou utilizando o pincel de número 12, pessoal. E vou preenchê-lo completamente. Feito isso, pessoal, agora vamos utilizar aqui o rosa escuro. Vamos misturando aqui, pessoal. E agora vamos passar aqui embaixo, assim como passamos no crisântemo azul, pessoal. Venho, ó, puxando, pessoal, um pouquinho. Vou usar aqui um pouquinho de púrpura, pessoal. Venho aqui, ó, misturando, ó. Também batidinhas, pessoal. Vou usar um pouquinho aqui na partezinha de baixo também. Agora, pessoal, irei utilizar o rosa bebê. Então, venho, puxo aqui, ó. Vamos passando aqui o rosa bebê, pessoal.
E vamos preenchendo, pessoal, aqui eu também. Passar aqui bem rentinho. E agora vamos finalizar aqui essas que estão aqui fora, essas pétalas, pessoal. E inicialmente ficará desta forma, pessoal. Agora vamos fazer a próxima. E para esse, pessoal, vou utilizar o amarelo limão e vou pintá-lo completamente. Feito isso, pessoal, venho com o amarelo ouro. Aqui nessa partezinha de baixo também, ó. E também, pessoal, agora um pouquinho de laranja. Vamos aqui, ó, dando pequenas batidinhas. E agora, pessoal, com o amarelo bebê, venho fazendo ao mesmo processo que fizemos no anterior, pessoal. E também esse ficará desta forma, pessoal. Agora, pessoal, vou esperar secar para depois vir com o branco dando acabamento, tá bom?
Agora, pessoal, que minha pintura já secou, vou utilizar o branco, o pincel de número 8, pessoal. E vou aqui, ó, só reforçar um pouquinho mais. E vou fazendo, pessoal. Coloco um pouquinho de tinta aqui na pontinha do pincel. Coloco um pouquinho aqui também, pessoal. Feito isso, pessoal, agora a gente vem aqui, ó. Puxo mais alguns aqui, algumas pétalas com branco.
E vai ficar desta forma, pessoal, a amarela. Ou melhor, o crisântemo amarelo. Agora vamos para os demais. Para o azul, pessoal, só vou colocar em algumas áreas, não vou colocar muito não, tá bom? Coloco só um pouquinho, depois venho só manchando aqui, ó. Esse eu coloco bem menos comparado com o amarelo, pessoal. E vamos acrescentando, pessoal. Vamos aqui acrescentando algumas pétalas, pessoal. E ficará desta forma, pessoal. E assim também faremos a rosa. Agora, pessoal, pincelzinho zero, vou utilizar aqui o verde grama. Puxo aqui, ó, pessoal. Venho com o pincelzinho zero
com 8, perdão, só para reforçar aqui, ó. E agora, pessoal, vou pegar aqui um paninho. Passo aqui, ó. Pincel de número 8 mesmo. E vamos fazer aqui o detalhe da nossa folhinha, pessoal, ó. Fazer folhinhas bem pequenininhas. Só sombreando, pessoal, venho aqui, ó, mais um pouquinho. Acrescento duas aqui, ó, vou colocar mais uma. E vai ficar desta forma, pessoal. Se vocês quiserem, podem colocar um estêncil aqui, colocar alguma dedicatória, podem acrescentar mais galhos. Também optei por fazer algo mais simples também. Não esqueça de assinar o trabalho de vocês, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com amigos e familiares também. Ajude esta família a crescer. E você que já é inscrito no canal, se quiser, pode nos apoiar com a opção Seja Membro. Agradeço o carinho de todos vocês. Fiquem com Deus e tchau, tchau!